só. Cara, eu zerei, cara. Eu não Ó. acredito que subi tudo. Vendo? Caramba. É que você tá forte, né, Lars? Também, né? O menino subiu ali, puta que pariu. Ó. O menino conseguiu subir ali, tava morto. Não é normal. Eu subi aquilo ali, ó. Uma foto ali. Eu subi aquilo ali, ó. Já? Ali já. É, ali já. Já eu passei reto? É, você viu? Eu e outro cara lá dentro, você deve ser. Tomando rápido. Vocês foram embora, porque olha a descida aqui. Não, é, ó, não, sabe por quê? Nós não vimos a entrada ali. Não vi. Se tivesse, não era. A gente tava junto, sabia que pensei que você estivesse. Eu não sabia onde que era. Você sabe ir lá pro Morro Alto aqui? Eu sei, eu já vim por aqui uma vez. É. Ali, né? É, aí você pega a esquerda ali. É, então eu já vim já. Vai. Isso foi muito tempo que eu fiz. É. Mas lá você tem que tomar cuidado que tem uma parte lá, ali naquele meio lá, não sei onde é agora, que você vai lá pra. Eu acho que é lá naquela ponta lá, ó. Você passa pra lá. É, você vai lá pro Barreiro. É, como é que é? Jambeiro. Sei lá, mas quando você vai por aqui você não erra, porque a mão é sua. Tá vendo que as ervas lá? Tem Ibaúva. Tá vendo? É, Ibaúva. Ibaúva. É, Ibaúva. Bonito, né? Olha que lugar bonito. Tem. Tá um prego. Olha a serra, Lércio. A serra é reta, quase. É reta. Olha lá, o pico agudo lá. É, o pico agudo é pra cá. Todos os caminhos. Isso dali você vai lá pra Jambeiro, verdade? A direita. É, tem um caminho mesmo que vai. Não, aquele. Mas não é bem mas aqui, ela, bem é lá, bem, lá na frente, lá. É. Pô, tem sim. Não, lá tem a placa, aqui não tem placa. Então aí você se perde, viu? Mas o cara falou que aqui atrás também vai. Subiram ali, né? Ele passou reto. Eu não quero. Eu não quero. Ai, meu caramba, ele não achava no cara, graças a Deus. Aí eu escutei um grito. Ah! Uns gritos. Aí não vi um bicho. Aquelas torres lá, mas não sei o que é. Aquela ali chama Jambeiro Barreiro. Chama Barreiro que eu? Não. Jambeiro. Lá? Ai, Jambeiro. Lá tem umas cachoeiras lá. Naquele trecho da cachoeira tem uma entrada que vai para Jambeiro. Então vai por lá. Que é próxima já é a do mar, já é a natividade. Aquilo que a gente está visitando lá é redenção da natividade, já. Está pertinho daí. Ah, eu vou comer. Eu preciso comer tudo, né? Ele me deu para comer. Mas eu vou comer, né? Comer. Olha o segredo dele, tá? Olha o segredo dele. Ah, olha lá. Vai sair daqui? Você já sabe? Vou levar o segredo dele. Asa de alta de alta. A gente vai. Asa de alta. Olha a altura, cara. Olha o vento.
alto, hein, bicho? Ele tá acima do... Sabe o que eu tô pensando? O quê? Cerveja, tô pensando. Ó, olha o Paulinho, Paulinho vem descendo. Pedal pesado, ele vem mandando essa... Salesópolis, Salesópolis é assim, Paulinho. Paulinho, tem que ir em Salesópolis. Conhece lá? Não, vamos lá. Nossa senhora! Vamos agora. Laércio. Ah, não! Aquele pedal lá, ele vai pra qualquer pedal lá, né? Não? Nossa, é. Melhor. Porque vocês estão comendo aí, dá um pedaço aí. Você sai de Salesópolis? Dá um pedaço aí, Laércio. Você sai de Salesópolis? Fica aí, escondendo aí o ouro aí. Você sai de Salesópolis, já rala, já sai. Aqui é só subida. Não, Paulinho, vou falar pro seu. De Salesópolis é o melhor pedal que tem. Nossa. Bate qualquer um. Bate em qualquer um. É o melhor que tem. É o mais difícil. Pô, dizer, é o mais difícil. É o mais gostoso. O que é o mais gostoso aí? Salesópolis. Outro. Outro. Quer um pedacinho? Outro. Outra. Só tem duas. É um e outro. Pô, a menina não subia ali, tá ruim. A menina não conseguiu subir ali. Espera aí, Batista, espera aí, Batista. Gostou? Ali pra tirar uma foto. Olha, Vinícius, quer uma mordidinha ali, ó. Tira uma foto do Ralf aqui. Espera aí, Batista, espera aí. Não, eu sei.